Voltamos aqui, galera. Voltando, dando continuidade aqui na ida pra Tatuí. É uma coisa que fica, faz tempo que eu tô pra falar com vocês, né? Infelizmente aí, ó, devido à correria do dia a dia, não consegui ainda gravar um vídeo sobre o assunto. Mas já vou aproveitar aqui o gancho aqui, já vou passar, que é o sem parar que a gente colocou no carro. Esse sem parar aqui é da Caixa Econômica Federal, né? A gente é cliente da Caixa, onde a gente conseguiu adquirir esse sem parar aqui gratuito. Assim, a gente abastece ele, igual fiz um plano de abastecer ele de 50 reais, ele vai se carregando automaticamente. Chega uma porcentagem aí do valor, que eu não vou lembrar de cabeça, acho que 20% do valor, ele automaticamente já faz outra recarga já no cartão de crédito. Então aí, assim, você carrega só 50 nele. Se dentro de 3 meses você não utilizar, aí você paga uma tarifa, né? Uma tarifinha aí, eu acho que de 12 reais, se não me engano. Agora, se você usar, não paga nada. Eu, como eu tô vira e mexe, eu pego um pouco um trecho de estrada com pedágio, né? Então aí eu não pago nada. E o mais interessante, né? Toda vez que a gente, ele abaixa o valor, né, da recarga de 50 reais, automaticamente vai carregando 50 e 50. Ah, galera, estamos em Boituva aqui. Isso, ó. Isso aqui é Boituva. Deixa eu passar para a outra faixa, fica melhor de ver. Aqui, galera, a cidade aqui é muito conhecida pelo centro de paraquedismo, isso mesmo. Aqui tem uns doidos aqui que sobe no avião e pula lá de cima, né? Fala doido porque eu não faço isso de jeito nenhum, mas pra quem gosta. Tanto é que tem bastante aqui já caindo aqui, ó. Eu vou tentar passar mais devagar aqui em frente ao centro, que fica do meu lado esquerdo, pra ver se a câmera pega legal aí. Aqui eu tô pegando aqui um pouco mais o lado direito de Boituva, né? Vou virar mão um pouquinho. Aí. Espero que a imagem esteja boa pra vocês aí, que dê pra ver os paraquedas descendo aí, ó. Já dá pra ver alguma coisa aqui, ó. Não sei se dá pra ver no vídeo aí, mas já tem pessoas descendo. Opa, calma, filhote. Calma, filhote. O que tá acontecendo? Eu nem vi esse carro atrás de mim aqui. O pessoal descendo aí, galera. Acho que dá pra ver aí, não? É bem que tá essa torre branca aí, ó. Fica o centro de paraquedismo aí. Os aviãozinhos sobem aí e o pessoal pula lá de cima, lá, fazendo várias manobras no ar aí. Esteja boa imagem pra vocês aí, que dá pra ver. Deixa eu sair daqui que não tem um carro aqui me lambendo aqui atrás. Vou pegar a faixa do meio. Um dia eu venho aqui pra gravar melhor pra vocês, ó, o centro, que é bem legal aí. Dá pra vir aí passar um dia com a família aí, um domingão aí, tomar um sorvete aí e ver o pessoal descendo barquedas. Se quiser, se quiser arriscar a sorte também, descer, né? Só não sei os valores, não sei quanto tá pra... É, faixa de 700, 800. Ah, é? 700 ou 800 reais? É. Aí, quem quiser arriscar a sorte, fique à vontade. Beleza, galera? Eu queria passar só isso aqui. É o sem parar que a gente usa aqui da Caixa. E aqui é a cidadezinha de Boituva. Deu pra registrar alguma coisinha pra vocês. Espero que tenha pegado aí na imagem pessoal pulando, né? E daqui a pouco eu volto aí, beleza? Chegamos lá no trevo da entrada de Tatuí, saindo da Castelo Branco. Estamos na rodovia Castelo Branco ainda. Aí eu volto a gravar mais um pouco, beleza? Falou, galerinha, até daqui a pouco.
pessoal, voltando aqui novamente, mais um pedacinho para vocês. Logo ali à frente a gente sai da Castelo Branco e entra para SP-127, sentido da Tatuí. Para quem pode ver as placas aí, ó, Botucatu, Tatuí, Tapetininga, Serquilho, Tietê. Para quem vai para Serquilho, Tietê, já sai aqui, ó, Laranja Paulista. Aqui a gente tem um posto da Polícia Rodoviária, logo à frente. Tem que ainda ver esse negócio aí, ter base, entender a lógica desse negócio aí. Mas ainda. Valeu, dona Carmen. Estamos aí, ó. Saída 129, Tatuí, Tapetininga. É aqui nossa saída aqui, ó. Vamos deixar a dona Castelo Branco. Acho que é 129. Vamos pegar aqui para acessar a SP-127. Tranquilinho, galera. Já estamos na SP-127. Essa rodovia aqui, ela vai ali pro lado mais do Paraná, ali para aquela região. É, Tatuí, Itapetininga. Aí na Itapetininga você pega, na continuidade dela vai lá para Capão Bonito. E assim vai. É uma ótima rodovia, viu? Toda complicada, bem sinalizada. Dá gosto de andar nela. Pessoal, aqui já pertence Tatuí, tá? Um quilômetro você chegará ao destino SP-127, à esquerda. Aqui já pertence a Tatuí. Aqui nós vamos passar ali na área industrial de Tatuí ali. Não vou passar por dentro da cidade, né? Fazer o futuro por fora. Já vai dar para ver alguma coisinha aí. Em 200 metros você chegará ao destino SP-127, à esquerda. Que era a nossa aí. História, eu acho que é isso. É. A história, né? É. Isso aqui é uma área industrial aqui de Tatuí. História. Tatuí é ser conhecido como a cidade do pé vermelho, né? Antigamente a turma chamava os pessoal de Tatuí tudo de pé vermelho. Não sei como é que tá hoje, né? Mas é muito tempo atrás.
livre aqui, pessoal, as ultrapassagens. Aí, pessoal, já dá pra ver alguma coisinha da Tatuí aí. Conhecida também como a cidade do doce, tá? Forte de Tatuí aqui, esse é o doce ABC. Tem até uma festa aqui de uma semana. Uma semana aqui na cidade, de festa bem conhecida, a festa do doce. Onde o pessoal faz monta as barraquinhas lá na Praça da Matriz lá e vende seus doces, né? Mostrando os doces que eles fabricam aqui na cidade. Eu morei alguns anos aqui em Tatuí, mas graças a Deus deu tudo certo aí pra nós ir pra Sorocaba e graças a Deus tá fluindo lá. Sustenta a Tatuí aqui, é mais que é. Tá bom, tem mais empresa aqui em Tatuí. Sai caminhão fretado daqui, né? Vai pra tudo que é lugar, né? Vai. A gente passou em frente a uma fábrica ali, eu não esqueci de mencionar com vocês, o nome dela é Marquespan. É, você já deve ter visto muito caminhão dela aí na região de interior de Minas Gerais, Rio de Janeiro, Espírito Santo. Eu não sei se entrega ela pro lado da Bahia, pra aquele lado mais pro norte lá. Pro sul, não sei até onde vai. Mas é uma firminha bem forte aí. É fabricação de pães, né? Como o nome já diz. É, até onde eu sei, parece que eles fazem o preparo ali, faz a massa, entrega o pão modelado para as panificadoras que só entra com assando os pães, né? O forno. E vendendo. Facilita a vida do povo, né? Empresa grande aqui de Tatuí, Alpargatas. Não sei nem se chama esse nome ainda, né? Muda. Santista. Tá? Santista, voltou pra Santista. É, tá sempre vendendo, sempre mudando. É atual Santista, antiga Alpargatas. Pronto, fica mais fácil de entender. A gente tá indo agora sentido a Enxovia, tá? Próximo bairro aqui de Tatuí. É, o sítio que a gente vai bem próximo ali, ó. Ó, Itapetininga, Capão Bonito, Itapeva. Essa SP aqui liga todas essas cidades ali. Quer dizer, então, se for Capão Bonito, tem que pegar essa aqui? Pegar essa aqui. Não, nós que tá em Sorocaba, nós já vai direto pela Raposo. Aí depois nós pega essa daqui lá na frente, que aí a Raposo cai pro lado de Ourinhos. A 127 aqui vai pra Capão Bonito. Quer dizer, eu vou vir pular aqui. Se eu vir pular pra mim aqui, eu tô esperando. Se for vir de moto, acho que é melhor vir por aqui. Não, pela Raposa. Com certeza? Nossa, o trânsito de lá na época dos caminhões, isso mesmo? Aqui vai dar a mesma coisa. Vamos dar uma
fechadinha no vidro, galera, até a entrada do sítio ali. É, já tá bem próximo. Acho que menos de 5 minutos eu saio da rodovia e pego pro sítio. A gente já tá aqui no próximo ao bairro da Enxovia. Deixa eu ver, tem esse poço da entrada aí, ó. O churrasco daí é muito bom, hein? Eu não tive o prazer de vir ainda não, mas quem sabe qualquer dia desse eu vim aí. Também tem o, como é que eu vou falar pra vocês, é uma empresa da Ford aqui, onde eles fazem só os testes dos veículos. Eu não lembro de cabeça o nome disso aí. Aqui é só pra teste, não é montadora da Ford, né? Acho que nem tem montadora da Ford mais no Brasil. Sim. É uma empresa. Eu nem sei se essa empresa ainda tá funcionando ainda. Isso aqui é, os carros de prova vinham pra cá e fazia todos os testes aqui de estrada, da ideia, tudo aqueles testes que as empresas costumam fazer, né? Antes de colocar o carro no mercado pra venda. Sobre a ponte do rio Tatuí aqui. Nossa entrada tá logo aqui na frente, galera. Deixa eu ver se não tem carro nenhum aqui. Dá pra ir bem na manhinha aqui e deixar o carro perder um pouco de velocidade. Maravilha. Tô fazendo isso aqui que tá bem tranquilo. Senão eu já tinha jogado o carro no acostamento. De chão, mas é pertinho também, acho que dá o que? Uns 500 metros, não é um quilômetro daqui, da estrada até o sítio. Vou gravar esse pedacinho pra vocês, a chegada no sítio. Aí eu finalizo esse vídeo por hoje. Thank you.
Lamentável. Vai ter que trabalhar agora, tirar essa reputação aí, que tá balançando bastante aí. Deixa eu virar um pouco aqui, tá? Opa. Fica difícil. Dá uma visãozinha melhor da lateral aí. Chegamos aqui. Vamos passar pelas porteiras. Não tô vendo nenhum boi hoje. Aqui quando nós vem pra cá, costuma tá cheio de boi aqui no passo. Hoje tá tudo parado. Não sei onde os boi foram. Duda, abre a porta. Finalizar o vídeo por aqui. Se eu ver alguma coisa interessante aqui, depois eu falo pra vocês. Aqui é mais criação de boi, né? Então só se vê boi aqui. Deixa eu encostar aqui. É, depois eu tiro o pano. Lá, amor, dentro lá. Tem espaço lá? Lá. Lá no lado que tá lá. Não, aqui perto da moto, nessa outra lado, né? É. XRE, vamos botar com ela, fica XR, né? Se tivesse funcionando, ia dar mais forte. Subir na frente. Ah, eu vou deixar o carrinho na sobra aqui, é melhor. É. Belezinha, galera? Para a gravação por aqui. Se eu ver alguma coisa mais interessante aqui, eu mostro mais pra vocês, tranquilo? Deixa eu virar a câmera aqui. Chegada aqui no sítio aqui em Tatuí. Tudo ok, carrinho ok, tudo em paz. Agora vamos curtir o dia aqui. E mais tarde eu vou estar pra Sorocaba de novo. Valeu? Quem não é inscrito, se inscreva no canal.
Quem já é inscrito aí, deixa seu joinha, faça seus comentários, fique à vontade aí pra tirar qualquer dúvida aí, perguntar qualquer coisa aí, que assim, na medida do possível, eu vou respondendo vocês, beleza? Valeu, galera. Um forte abraço a todos aí e fui. Até mais. GoPro, pare de gravar.